Rapaziada, começando mais um vídeo aqui. O vídeo de hoje vai ser sobre o nosso carro. Compramos mais um carro em Portugal, nosso segundo carro em menos de 3 meses que estamos aqui em Portugal. Esse carro aqui é um carro mais novo, é um carro mais pra gente poder pegar a estrada com tranquilidade, poder viajar sem aquela preocupação, né? Tivesse viajando com um carrinho mais antigo. Então é um carro que tá numa condição muito boa. Vou mostrar pra vocês aí ao longo do vídeo, vou mostrar detalhes externa e parte externa do carro e falar um pouquinho das condições, né, que a gente pegou esse carro ao longo do vídeo aí. Rapaziada, sem muita enrolação, vou mostrar um pouquinho para vocês os detalhes de dentro do carro, tá? Aqui, vocês podem ver que tá impecável aqui, não tem nenhuma marca ou algo do tipo. Aqui são a parte de comando dos vidros elétricos, somente na frente tem elétrico, a parte de trás é comando manual. Aqui é a parte de farol, né? Comando de farol, comando de seta, etc. A parte do volante tem comando de mídia, volume, de deixar mudo, de passar estações da rádio. É um carro muito econômico, a autonomia dele é excelente, muito boa. Lembrando que eu estava há pouco tempo em viagem em Lisboa, a gente veio de lá para cá. Atualmente eu moro em Aveiro, distrito de Aveiro. Eu moro em Sever do Volga. Coloquei 50 euros de combustível, né? Andamos praticamente, foi 3 horas e meia de viagem, e ele ainda está com autonomia de 110 km de autonomia. Então é um carro muito econômico. Lembrando que ele está aqui, ó, rodado 109.774 km que ele foi rodado. Foi um carro, foi pouco utilizado, né? A dona do carro deixou ele parado, ele comprou ele e deixou parado durante muito tempo na garagem. E ele tem um ajuste aqui, ó. Tem uma alavanca aqui que você bota para baixo. Ele ajusta o volante para cima ou para baixo, né? Você pode ajustar ele um pouquinho para cima ou você deixar ele um pouco mais baixo. Aí você trava o volante aqui. Aqui é a parte da mídia dele. Você pode ver que está em perfeito estado, não tem nenhum tipo de quebrado ou algo do tipo. Aqui, esses comandos aqui, eu ainda não sei para que serve. Isso aqui eu sei que é para trancar e destrancar a porta. Comando de mídia, né? Normal. Ar-condicionado, a parte de ar frio e ar quente está funcionando perfeitamente, sem nenhum tipo de problema. Aqui vocês podem ver que está tudo ok também com o carro. A parte de estofado também está tudo certo. As portas, aqui tem uns arranhões aqui que não interferem em nada, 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 nada. O carro, aquilo dali, ó, que vocês podem ver, né? O verdinho de cima ali, que o carro tá vistoriado. E a parte de baixo ali, do seguro, coisa que é obrigatório aqui em Portugal, diferentemente do Brasil, né? Que seguro não é obrigatório. E se você andar sem isso, você leva uma multa aí muito grande, então... Para quem está comprando carro aí ou vai comprar carro, lembrando que o seguro é obrigatório. Rapaziada, a parte da frente aqui, como eu já disse, tudo ok com o banco. De trás também, tudo certo com a parte de trás também. Aí, ó, estofado. Perfeito. Agora eu vou mostrar para vocês um pouquinho da parte externa do carro. Então, o carro está com a lataria impecável. Não tem... A parte interna e a parte externa tá muito bonita desse carro. É um carro que realmente foi uma baita oportunidade aí pra gente pegar esse carro. E também com muita oração, né? Fé em Deus, a gente tá conseguindo evoluir um pouquinho. De pouquinho em pouquinho, a gente tá evoluindo. Aqui eu vou mostrar um pouquinho melhor, né? A parte de trás aqui.
para vocês verem também que o carro tá impecável aqui. Vira a parte da frente, agora um pouquinho da parte de trás do carro. Vocês podem ver o banco, tá tudo certinho. Da mala dele também, ó. Mala dele é só clicar aqui, que já abre aqui. Aí, a mala é bem espaçosa. Como vocês podem ver aqui, isso aqui é um limpa-vidro. Isso aqui é um colete, né? Outra coisa que é obrigatória aqui em Portugal, se caso o carro quebrar na estrada ou houver algum problema com o carro, que você precisa descer do carro na estrada, esse colete aqui, ele é obrigatório que você desça com ele, né? Caso ao contrário, você pode estar tomando uma multa aí, e a multa pesada. Esse aqui é o triângulo dele também, a gente sempre deixa aqui junto com o carro. Aqui, ó, a parte do step tá zerado. Nunca utilizar esse step aqui. Então o carro aqui tá 0000 aí. Top. Rapaziada, esse carro aqui, ele surgiu pra gente. A gente não tava nem pensando em pegar, em trocar de carro. Como já tem aí um vídeo, a gente já tem um carro, é um Citroën Xara. E tava quebrando muito o nosso galho aqui na cidade, de ir ao mercado, de ir no centro da cidade, resolver alguma coisa. Esse carro aqui foi uma oportunidade de um amigo nosso, que comprou um outro carro. E esse carro tava parado na casa dele, tava sendo um custo para ele, né? Tava sendo um gasto mensal ali que ele tava tendo. E então ele ofereceu pra gente. A gente nem esperava pegar outro carro. Ele ofereceu pra gente e a gente abraçou a oportunidade. Esse carro é um carro financiado, né? Então a gente pagou a parte do financiamento que ele já tinha pago. E vamos ir pagando o financiamento dele, que ficou na faixa de uns 130 euros mensais. Então, pra gente valeu muito a pena, né? Valeu muito a pena, porque quando que a gente iria conseguir pegar um carrinho nessas condições? O carro tá praticamente novo, né? Tanto esteticamente, quanto de motor, é um carro econômico, recém-chegado aqui em Portugal. Não ia ter a possibilidade tão cedo de entrar no financiamento de carro. Então essa aqui foi de fato uma oportunidade. Ele confiou muito na gente e a gente não vai desapontá-lo. É um carro que a gente vai poder viajar tranquilamente com ele. Um carro que a manutenção é barata. Então foi, a gente conversou bastante, eu e Maria. E algumas pessoas ajudaram, né, em relação a esse trâmite da compra do carro. E foi uma negociação que valeu muito a pena, né? Valeu muito a pena. E de pouquinho em pouquinho é isso. A gente vai evoluindo, vai crescendo. Vai surgindo oportunidade, a gente vai agarrando as oportunidades, abraçando as oportunidades. Portugal te proporciona isso, né? Como vocês podem ver, um Fiat Punto 2016, né? Com a parcela aí de 130 euros mensais. No Brasil, com certeza, a gente não conseguiria ter uma facilidade e também pagar uma parcela tão pequena assim. Aqui, quando apareceu a oportunidade, a gente prontamente já abraçou e é isso. Conquistamos o nosso segundo carro em Portugal com menos de 3 meses. Esse foi o nosso carro. Espero que tenha gostado do vídeo. Se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha o vídeo aí, comenta e tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu!